E aí, gente, tudo beleza? Giovanni aqui, trazendo para vocês mais um vídeo. Dia das Mães, primeiro de tudo, parabéns para todas as mães aí do canal. Enfim, reposição de emergência, cara. Como vocês bem sabem, aqui na minha região sai muito essa cerveja Conte Azul. Meu pai acabou de ir lá no Chaves, Atacarejo, Biporã, ó, 719, deu 20 fardos, tá? Cara, é bizarra essa cerveja aqui em Biporã. Outra coisa também. Pão de alho, velho. Pão de alho. Eu tinha abastecido tudo aqui, ó. Tinha acho que uns 12 pão de alhos ontem. Agora tem um. Logo cedo já vendeu um monte. Carvão, então, nem se fala. Um monte. O povo tava reclamando bastante do carvão. O carvão tava caro, que eu pego esse brasão, né? Pagando uma média de R$ 12, só vendendo a 16. O povo reclamando que tava caro, mas hoje cedo, né? O povo chega, pega o carvão e nem pergunta preço, né? Então é isso. Dia das Mães potencializa demais as coisas. Queria desejar boas vendas a todos que trabalham com isso já. Eu percebi. Ah, deixa eu mostrar pra vocês o freezer dessa Conte Azul. Cara, ontem eu tinha 17 contes. Eu contei, eu tinha 17 fardos dela. E comprei mais 10. Ou seja, eu tinha 27 ontem. Mano, sobrou isso? 1, 2, 3, 4, 5. 6, eu contei essas latas aqui, dá 18. Tem 6 fardos de 18. Peguei mais 20 para completar 26, né? Vamos ver. A Mistel também, o que tem isso aqui? Skol. Ontem não saiu nada de Skol, quase. Mano, eu achei que ia vender um monte de Skol. Mas o que eu percebi é que é de lua. A Skol domingo vende. Skol domingo vende. E dia de sábado é a Conte Azul. Na verdade, a Conte Azul é todo dia, né? Sábado, é domingo, é segunda, é terça. Só que a Skol também. Só que hoje tá saindo Skol. O povo não tá comprando muito Conte, por enquanto, né? Tem os clientes certos também. Coca-Cola, então, nem se fala. Coca-Cola retornável. Os caras chegam, pegam de 3, 4. Tinha comprado um monte de Coca-Cola retornável, cara. Um monte. Tem duas. Tem duas Coca retornável. Coca. O que eu tenho é isso aqui. Deixa eu ver se vai dar pra aguentar a borrachada hoje. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14. 15. 16. 17, 18, 19. 19 coca, cara. 19. Mais umas que tem ali na frente. 19. 20, 21, 22, 23, 24. Tem 25 coca, cara. Tem que aguentar hoje. Coloquei um pouco de Amistel aqui na geladeira da Ambev mesmo, porque não tem onde pôr, tá? Infelizmente. Porém, é o que dá pra fazer. Os refrigerantinhos de 600 que eu falei pra vocês que eu ia começar a trabalhar, começou a sair ontem. O Quat. É aquilo, né? Tudo vende desde que você tenha, né? Chips mesmo, tinha bastante, já foi um monte ontem. Certo? E é isso, cara. Por mais que a gente tenta, cara, se planejar. Por mais que você tenta se planejar. Não, essência, então, ontem saiu muito bem também, tá? Muito bem mesmo. Mas como eu tava falando, por mais que a gente tenta se planejar, cara, não dá. Esses dias que vende muito, por incrível que pareça, ontem não perdi nenhuma venda. Tipo assim, do cliente chegar, pedir alguma coisa e não ter ele embora. Aconteceu, lógico. Só que ele acabou levando outra coisa, né? Que modéstia à parte, eu sou um bom vendedor. Eu consigo sair da situação. Tipo, o cara fala: "Ah, eu quero tal coisa." Eu falo que não tenho, só que eu falo: "Ó, não tenho, mas tenho essa, que é assim, assim assado, é parecido, é melhor, é gostoso." Quantas vezes, às vezes a pessoa nunca nem comprou um produto, eu faço a pessoa comprar para experimentar, e é isso, fi. A pessoa acaba comprando, gostando, ou às vezes a pessoa acaba comprando e não gostando. Cara, gosto é gosto, né? Mas que eu consigo vender, eu consigo. A gente tem que, cara, tem que tentar, tem que aprender a vender um pouquinho, sabe? E para você ser um bom vendedor, você tem que ser consumidor dos produtos, porque vamos supor, vai vender, olha, tá gelado, hein? Você vai vender uma braminha, litrinho. Você tem que já ter tomado, cara, pra, sabe? Já tem que ter tomado pra você saber vender ela. Será que tá boa? Meu Deus do céu. Aí, ó, quem fala que freezer não gela, balela, ó. Regulado da maneira certinho, gela bastante. Então tem que aprender a vender, cara. Tem que aprender a vender, porque senão perde venda mesmo. Porque, cara, eu vou falar pra vocês, é impossível, impossível
você ter tudo o que os clientes pedem. Pode ser a maior distribuidora aí. Olha o jeito que tá estoque. Pode ser a maior distribuidora que vocês conheçam. Cara, eu duvido que o cara tenha tudo que os clientes pedem. Nossa, gelo saiu um ontem, cara. Também frio que tá. Saiu um de 5 kg, né? Porque teve outros de 3 kg que saiu bastantinho até. Mas tá aqui. Se precisar de gelo, pau tora. Enfim. Então, como eu tava dizendo... Ah, tem mais 2 cocas aqui. Nem sabia. Porque, tipo assim, quando eu abasteço os freezer, eu gosto de colocar tudo assim. Tipo, ah, é Spaten, não sei o quê, é Império. Sobe no espacinho, vamos supor, sobrou esse espacinho aqui, sabe o que eu faço? Meto coca, que eu sei que não tem erro. Por exemplo, vim aqui. Abasteci aqui, mais uma coca perdida. Tipo assim, abasteci aqui. Olha o tanto de original que saiu. Abasteci aqui. Se eu fosse abastecer ontem e sobrasse isso aqui de espaço... É que já vendeu umas 2 original hoje, né? Sobrasse aqui de espaço. E tivesse coca pra abastecer, eu já jogava coca aqui. Que eu sei que vende. Brahma deu uma baixada boa também. Certo? Essa Mistel Ultra tá aqui parada. Cara, nunca mais pega esse negócio. Não vende nem de graça, quase vende esse negócio. Não caiu no gosto do pessoal, pelo menos aqui na minha região, tá? Não caiu mesmo a Mistel Ultra. Mas como eu tava dizendo, velho. Comenta aí, cara. Ó, o gelo de 3 kg saiu bem ontem. Tava cheinho. O gerente de coco também, ó. Saiu uns 2 ontem, legal. Mas como eu tava dizendo, tipo, pode ser a distribuidora maior que vocês conhecem, cara. Sempre você vai acabar não tendo um produto que o cliente tem, que o cliente quer, e é natural, tá? É natural mesmo, mas a gente sempre tem que tentar. Tenta, treina. Conheça os produtos que vocês vendem pra tentar empurrar outra coisa. Não é nem empurrar, tipo... Chegou um cliente, peraí. Então, como eu disse, tem que conhecer os produtos pra vender mais. Ó, pra você ver, tem cliente que ele quer que você trabalhe de graça, literalmente. Certo? Todo mundo sabe que a Ambev subiu. Um litrinho de Brahma hoje, no meu aplicativo, tá 1,83 ou 1,84, agora não me lembro. Cara, olha isso aqui. Tá branquinho, cara. Ó. Tá gelado, velho. Tá gelado o negócio. O cara chega aí e fala que quer... Acho que 30 litrinho. Mas ele quer pagar 1,99. O cara, ele quer decidir o quanto que ele vai pagar no seu produto. Falei, ó, não dá. Ah, mas esses dias tava 1,99. Realmente, tava 1,99. Mas a Ambev subiu. Agora não dá mais. Entendeu? É complicado, cara. Tem algumas situações que é melhor você deixar a mercadoria aí, ó. Deixa a mercadoria aí. Porque isso aqui vai vender hoje. Eu tenho certeza. Vai chegar alguém querendo litrinho. 2,25 gelado, o cara vai pagar rindo, vai tomar feliz, entendeu? Agora esses caras assim que não valorizam seu trabalho, esses caras que quer as coisas de graça, eles que vão comprar em outro lugar. Eles que, ah, Deus livre. Então, como eu tava dizendo, depois desse aumento da Ambev, cara, 1,83... Nisso aqui, quem que vai vender 1,99, cara? O cara vai sair, ele vai ficar que nem um idiota com o carro, pra cima e pra baixo, pra cima e pra baixo. E mesmo que ele encontrar alguém vendendo a 1,99, se o cara pegou no preço antigo, ainda beleza. Agora, se o cara comprou a 1,83, vender isso aqui a 1,99, ah, meu amigo, pelo amor de Deus, só o cliente que ganha vantagem nisso. O que que você ganha? Ganhando num litrinho gelado, banquinho, que você teve que gelar ele, cara. É, 1,83 pra 1,99... 16 centavos? 1,83, é, 16 centavos num litrinho, cara. Poxa vida, gelado. É complicado, mano, é bem complicado mesmo. Bom, tá chegando um cliente atrás do outro, por isso que o vídeo tá tendo várias pausas. Mas o que eu falo, cara, olha, seguinte, valorizem o trabalho de vocês, cara. O tempo, ó, hoje é dia das mães, tá todo mundo com as mães em casa, fazendo churrasco com os amigos, com o parente, bebendo, se divertindo. E, por exemplo, eu tô aqui, cara, tô trabalhando, certo? Aí, eu perder um tempo que eu podia estar com a minha mãe, enfim, e estar aqui para ganhar 16 centavos nisso aqui. Olha, eu sei que tem regiões que o litrinho é comercializado a isso mesmo, tá? Porém, aqui não é bem assim, tá? E outra coisa, o que que acontece? Daqui uns dias, a gente vai ter que trabalhar para a Ambev, porque ela sobe o tanto que quiser os produtos e a gente não consegue repassar, entendeu? O certo mesmo era todo mundo se unir e repassar, cara. Repassa, mano. O povo fica querendo fazer graça pra cliente. É aquele negócio. Ninguém ganha dinheiro e não deixa a gente ganhar também, tá? Enfim.
Eu falei da bendita Conte Azul que não tava vendendo ainda, não sei o que, não sei o que lá. Nesse vídeo eu ainda mostrei o freezer, né? Olha isso aqui. Isso aqui é a Mistel que caiu, tá? Ó, tinha acho que 5 ou 6, ó. Já foi mais uns 2, 3, cara. Entendeu? Então é isso, gente. Videozão só pra mostrar mesmo Dia das Mães. Ano passado eu me arrependi de não ter feito um vídeo de Dia das Mães, porque vendeu bem ano passado. Esse ano tá, acredito que venda até mais. É mais pra motivar vocês mesmo, sabe? Pra quem, principalmente pra quem vai iniciar, cara. Porque eu sei como que é difícil, a gente tem muitas dúvidas. Tem dia que a gente fica aí, não faz nem pra energia, nem pras contas. Mas tem esses dias que, tipo, valem a pena, né? Chegou mais cliente. Tamo junto, até o próximo vídeo. Valeu, hein? Falou.